Nesta quarta-feira, o Superior Tribunal de Justiça recebeu a visita da delegação da Corte Suprema da Justiça do Nepal. A presidente do STJ, ministra Laurita Vaz, e o vice-presidente, ministro Humberto Martins, recepcionaram os visitantes e trocaram experiências sobre as duas cortes. Durante o encontro, a presidente do STJ entregou ao juiz decano, Baidiá Upadhyay, uma medalha de honra e um livro que conta a história do Tribunal da Cidadania. Os visitantes conheceram as dependências do tribunal, assistiram a uma sessão da Corte Especial e receberam informações sobre o funcionamento do Superior Tribunal de Justiça.